final. O ensino terminou. Pode ficar perto da roupa, tá vendo? Eu quase não entro porque cheguei tarde. Isso está acontecendo às 11 horas da manhã na periferia de Paris, um pouco longe, mas consegui pegar e agora fazer umas fotos para publicar no vlog. O que acontece aqui? Na parede Fashion Week, semana agora masculina.